Nós tínhamos uma publicação, está na internet, quem quiser buscar, acha, da revista Veja, com rostos dos brasileiros e tal. Nunca fomos tão felizes. Né? Foi 2010, se não me engano. Mostrando a economia brasileira, mesmo com tudo que estava acontecendo em outras nações, né? A economia brasileira, como nunca teve nesse sentido, né? A cotação do dólar baixa, ou seja, pouco me interessa isso no sentido da cotação, mas no sentido de que o real, com mais força, né, a empregabilidade lá em cima, comparar com os índices que nós temos hoje, lá em cima. Então, assim, são discursos, é uma guerra de discursos, no plano também da persuasão, da propaganda. Esse é um grande problema que nós estamos travando de um tempo para cá com a disseminação das propagandas nas redes, que implica, repito, o problema não é a internet. A questão é volume, intensidade e alcance de discursos. A mudança que houve foi na amplificação, com a evolução das tecnologias digitais, dos discursos. Os seres humanos, nós continuamos a ser afetados pelas falas, pelas imagens e tal. Só que agora a coisa se potencializou. Nós já fizemos programas, lembra? Mostrando o advento disso aqui, né, que o Binho Churran, filósofo, maravilhosamente vai apontar, fazendo estudo de um panótico digital, que é ilusório, porque dá a impressão de uma conexão de todos a todos numa sociedade transparente, sem fronteiras, e que participa da realidade, mas, na verdade, as pessoas não veem tudo. Né? Isso aqui, a partir mais ou menos, tá? Mais ou menos 2006, 2007, que já tínhamos YouTube, já tínhamos Facebook, o WhatsApp veio em 2009, tal, veio crescendo depois do Twitter. Isso aqui vai inaugurar uma nova era, sim, no que toca os impactos dos discursos em corações e mentes, por causa da instrumentalização da palavra nessas superfícies e dutos dessa era digital. Isso muda. Nós não temos tempo ainda suficiente para oferecer aqueles estudos, inclusive, que colegas acadêmicos necessitam e gostam tanto, né, para poder explicar muito mais e tal. Eu acho que o momento nem é esse. O momento é de não entender e tentar de dentro ir compreendendo. Na posição do não saber, do espanto mesmo, de estar vivendo o olho do furacão, que é essa imagem que eu faço. Sempre que eu vou em algum lugar debater sobre isso, eu coloco a imagem do olho do furacão. O olho do furacão é o quê? O furacão está aí lambendo, né? Mas o olho do furacão você não percebe naquele momento ali o vento, mas não há distanciamento daquela tempestade terrível. Não há distanciamento. Sim, sim. Nós estamos vivendo isso agora.